Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quarta-feira, dia 20 de julho de 2022. A partir de agora, eu e você, você e eu aqui levando informações precisas da nossa região metropolitana de Campinas, Piracicaba, do Brasil, do mundo, de Santa Bárbara do Oeste. E você, claro, pode participar aqui junto com a gente, enviando áudio, vídeos, imagens para o nosso WhatsApp, denúncias flagrantes do seu bairro, da sua rua. Esse é o número 997-82-4426, tá certo, minha gente? É isso aí, vai se inscrever no nosso canal, compartilhem a edição de hoje, né? E mais do que nunca você interage aqui junto com a gente no portal SB Notícias, tá certo? Se inscreva, clique no sininho, fique à vontade. Bom, vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Um homem morreu atropelado por um caminhão ontem pela manhã aqui em Santa Bárbara do Oeste. Que tragédia, meu Deus do céu. Rodovia Luiz de Queiroz, SP304, ali nas proximidades do bairro Sartori. Vítima identificada como sendo Robson Mirandola, conhecido como Nequinha, né? Ele morava em Americana. E ele era goleiro do clube Flamengo, lá de Americana. Era comerciante e eu quero aqui também deixar aqui as minhas condolências à nossa querida Débora, né? Débora, que Deus possa confortar o seu coração. Bom, vamos lá, seguindo aqui com o Jornal da TV SB Notícias, nesta super, super, super manhã de terça-feira, de quarta-feira, perdão. Olha, imagina você aí dentro, né, do hospital e de repente você recebe uma mensagem dizendo que você teria que comprar uns medicamentos porque é para salvar a vida, né, do seu familiar, do seu ente querido. Pois é, foi isso que aconteceu com uma pessoa, um paciente, né, uma senhora de 81 anos, né, o seu filho, é isso, né? Ele estaria em casa, recebeu uma mensagem pelo WhatsApp, né? Essa familiar, essa paciente estaria no Hospital Unimed, na cidade de Americana, e aí eles receberam esse WhatsApp. É um golpista, na realidade, um médico se identificando como o Dr. Tiago, né, e que tentou repassar aí uma venda, né, de medicamentos, alegando de que a unidade de saúde não teria esse medicamento. E aí ele achou estranho essa mensagem, entrou em contato com a Unimed e a instituição reforçou que não faz nenhum tipo de abordagens nesse sentido com os familiares e nem enviam mensagens via WhatsApp para ninguém, tá vendo? Olha, ainda bem que o rapaz aí foi esperto, né? Já viu que tinha algo estranho ali, já entrou em contato com a unidade de saúde, pronto. Até nisso, né? Os caras, né, eles fazem essas tramóias para os pacientes que lá estão internados e acabam fazendo esse tipo de estelionato. Esse não caiu, mas serve de alerta para você também, tá bom? Um homem de 31 anos morreu ao trocar tiros com policiais militares do Batalhão de Ações Especiais lá na cidade americana. Ele roubou um carro lá em Rio Claro e foi parar aqui em Americana, na rua Rio Jaguari. Vários objetos apreendidos, entre eles, né, drogas. Os agentes teriam reagido e atingido o homem com um disparo na região do tórax. Ele chegou a ser socorrido, mas não resistiu e morreu no hospital de Americana. Tá aí, né? Essa arma apreendida, rastreador, o cara veio de Rio Claro, mas foi pego aqui pelo BAEP na cidade de Americana. Atenção, atenção, você que quer ser um agente aí, oficial de segurança, atenção, policiais futuros, né? Quem sabe policiais militares, inscrições abertas. Inscrições para o concurso da Polícia Militar, que termina, aliás, hoje, quarta-feira. E tem mais dicas para você aqui no nosso Jornal da TV SB Notícias. Põe no ar lá, isso, vamos lá. Em momentos de dificuldades e crises, a sociedade precisa de policiais treinados e capacitados para lidar com qualquer tipo de situação.
você gosta. Proteger as pessoas, combater as injustiças e fazer a diferença na vida delas, venha para este time, junte-se a nós. Seja um policial militar. Faça sua inscrição em nosso concurso até a próxima quarta-feira. Maiores informações no link na nossa bio. Sou a soldado Bruna. Estou há 4 anos na Polícia Militar do Estado de São Paulo, fazendo a diferença. Aí, soldado. Obrigado aí, né, pelas dicas e pelo recado. Então, termina hoje as inscrições. Você que sonha em ser um policial militar, mas aí tem alguns requisitos que você pode estar entrando no site da Secretaria de Segurança do Estado de São Paulo. Entre esses requisitos, tem que ter 17, no máximo até 30 anos. Obrigado pelo carinho, obrigado aí pela sua audiência. Compartilhem aqui o nosso programa, isso, para a gente bombardear aí as redes sociais. Compartilhem, divulguem e até amanhã, se Deus quiser. Estou indo lá para o rádio agora, 11 horas, tem o programa Espaço Aberto pela Brasil AM 690 e FM 81,9. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo!